contra o Grêmio, e o mesmo acontecendo com o Tita. Depois de tantos e tantos anos de Flamengo, ali no centro do campo, o Tita cumprimentando seus ex-companheiros. Depois de tantos e tantos anos de Flamengo, o Tita joga contra o seu time. Ele, Tita, que sempre disse ter surgido para o futebol como um torcedor de arquibancada do Flamengo, depois um jogador do Flamengo, e agora joga contra o Flamengo como a grande estrela deste novo time do Grêmio, nesta noite aqui em Porto Alegre. Confirmando a você, Júnior está fora. E uma outra coisa para esta partida: o juiz é Arnaldo César Coelho. Cai, portanto, um veto de alguns anos do Flamengo ao árbitro brasileiro que dirigiu a final da Copa do Mundo da Espanha em 1982. O veto vem desde 1977, mas em 80 foi o último jogo que o Arnaldo apitou do Flamengo. Bangu 3, Flamengo 2, lá, aí em Moça Bonita. E vai ser obedecido agora, Galvão, um minuto de silêncio em homenagem póstuma ao ministro do Supremo Tribunal Federal, Carlos Medeiros Silva, que faleceu ontem aí no Rio de Janeiro. Aí, portanto, no centro do campo, Arnaldo César Coelho. Vamos então a este minuto de silêncio antes da partida, Grêmio e Flamengo em Porto Alegre. Autoriza Arnaldo César Coelho. Começa em Porto Alegre a Taça Libertadores da América em 1983 para os times brasileiros. Primeira tentativa do Flamengo com Lico pela esquerda. Em cima dele, Paulo Roberto. Na boa jogada de Lico por entre as pernas de China e a primeira falta do jogo. E esta é a 24ª Taça Libertadores da América. Já foram jogadas 23, os argentinos ganharam 12, os uruguaios 6, os brasileiros 4 e o outro foi o Paraguai, o Olímpia do Paraguai. E uma nova falta em cima de Lico, uma falta mais dura. Aí com a bola você vê o Ademar, que tem a imensa responsabilidade de substituir o Júnior. E o Lico que fica caído. Depois deste ataque do Flamengo, a primeira participação do comentarista da Rede Globo, Márcio Guedes, a sua análise para este importante jogo da Taça Libertadores da América. Ao fundo, o goleiro Remy. Ademar na cobrança, bateu forte. Tocou na bola Leandro. O Leandro do Grêmio, o zagueiro. Bola batida para frente. Sai Figueiredo. Sai bem à frente de César. E o Arnaldo mais uma vez paralisa o jogo em nova falta contra o Grêmio. Leandro na movimentação. Andrade buscando o jogo. Tocando mal na bola, se esforça Leandro, evita a saída. Vai o Grêmio para a sua primeira tentativa de ataque. Figueiredo sobe bem. Aí Adílio. E outra vez Arnaldo paralisando o jogo. Márcio Guedes. É uma partida equilibrada, sem favoritos, e a gente nota uma tendência um pouco defensiva, uma preocupação defensiva das duas equipes. O Flamengo um pouco por não contar com o Júnior, um pouco pelas preocupações do Carpegiani em relação às falhas na defesa dos últimos jogos. Vamos lá, Galvão. Aí vai o Grêmio com perigo, com o Tarciso pela direita, César na área, passa por César, parte atrás dela Tonho. Consegue a finta na linha de fundo, quando bate para fora, é só tiro de meta para o Flamengo, na bobeada do Ademar, que permitiu um ataque muito perigoso do Grêmio com o Tarciso. Por coincidência, eu falava até do receio do Carpegiani em relação à defesa do Flamengo, mas o Grêmio também mudou sua escalação à última hora, colocando no lugar do Oswaldo Bonamigo, exatamente para fechar um pouco mais a defesa, por respeito, é claro, a um adversário que tem melhores valores individuais. Aí a cobrança do Raul. Ainda preso no seu campo de defesa do Flamengo. Adílio bate na bola. Vem buscar Baltazar, recebe a primeira bola e recebe as vaias do sua ex-torcida, a torcida do Grêmio. Adílio. Tenta a finta em cima de Bonamigo, ficou na marcação. Tarciso parte mais à frente, o lançamento é com ele. E o impedimento é marcado. Por Romualdo Arpe Filho.
3 minutos 20 segundos neste primeiro tempo. Domínio de Raul. Veterano de 7 taças Libertadores da América. Baltazar e Leandro. Melhor para Leandro. China bate para frente. Bola passa por Tita. Sobra com Leandro do Flamengo. Bate na bola Tita. César outra vez Tita. Tocou na frente para César. Chega Marinho para fazer o corte. Insiste o Grêmio. Bom amigo. Aí tocou para Tita. Abriu espaço. Bateu pro gol. Raul foi lá. Pegou. Soltou. Pegou de novo. É um início um pouco melhor da equipe do Grêmio, que já ganha algumas jogadas pelo setor de meio campo. E é uma preocupação explorar o setor direito com o Tarciso. Talvez até por receio, por que o jogador Ademar não tenha como Júnior a mesma categoria. Você viu a repetição do lance? Tentativa de Zico. Vem Leandro de novo para fazer o corte, bate para frente. Jogou na velocidade de Tarciso pela ponta direita. Vem o Grêmio de novo. Aí Ademar na marcação. Tita passou pela ponta, ele cruzou com perigo. Raul saiu do gol para fazer a defesa quando César fechava. Aí o goleiro Raul está pouco satisfeito com a defesa do Flamengo. Já reclamou, é a segunda vez que ele reclama. E um detalhe que o Paulo César Carpegiani não disse. O Figueiredo, zagueiro de área do Flamengo, está jogando com quase 38 graus de febre. Só agravado o fato de ele estar algumas partidas de fora. Vinha com problemas na renovação do seu contrato. Estava fora há algum tempo. Exatamente, há 3 jogos. Aí Adílio. Serviu o Robertinho, deu duro em cima dele, Casimiro. Insiste Robertinho, recuperando para o Flamengo, chega Leandro. Apertou Casimiro, a bola bateu em Casimiro e apenas lateral. 5 minutos 20 segundos, 0 a 0. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. Tentativa era de Zico pelo meio, o Arnaldo marca a falta, o Leandro não gosta. Mas aí o primeiro bom momento do Flamengo neste jogo. É, mas o zagueiro Leandro, número 3 do Grêmio, derrubou o Zico por trás. Aí Zico vai ajeitar a cobrança. Por lá chega também o Ademar, que bate muito forte na perna esquerda. Barreira de 5 jogadores no time do Grêmio. 6 minutos, primeiro tempo. Bom momento para o Flamengo. Ademar de um lado, Zico do outro. Partiu lateral, bateu forte, toca na barreira, passa por Adílio, tira Paulo Roberto. Vai insistir o Flamengo com o Andrade, volta inteiro o time do Grêmio. Lançamento mal feito, o Casimiro corta. Tonho no lançamento. Ademar recupera para o time do Flamengo, deixa com o Andrade. Abriu na esquerda Lico. Vem Paulo Roberto. Passe mal feito de Lico. Roubou Tita. Escapuliu esperto pela direita. Lançou na área. Por lá o Figueiredo chegou de qualquer maneira à frente do César e bateu para fora, cedendo o escanteio. E o goleiro Raul pede ao Figueiredo que tenha calma. Cobrança de escanteio pela ponta esquerda para o time do Grêmio. De Leon foi para a área. Quem vai bater é Tarciso, que tem 31 anos, tem 10 anos de Grêmio e em setembro recebe passe livre exatamente por ter 10 anos. De Leon e Leandro na área, bola cobrada. Bom, o corte do Leandro do Flamengo. Também o Baltazar lá atrás, ajudando a defesa, brigando pela bola. De Leon dá duro em cima dele, mas a sobra é fácil para Raul. O time do Flamengo um pouco confuso taticamente, vocês viram há pouco o próprio Baltazar ajudando a defesa. E o Grêmio mostra mais objetividade nas ações de meio campo, uma preocupação de explorar as extremas e o Flamengo dependendo muito do jogo de meio campo, dos lançamentos para o Zico. E outra bola que o Flamengo perdeu na sua tentativa de saída e o Paulo Roberto, que vai aí voltando, acabou batendo para fora sem perigo. Tenta sair o Andrade. Tita lutando muito, desesperadamente no meio campo. E o recuo de Adílio para Raul. Tem o Marinho livre pela esquerda. Para o Flamengo tem espaço para sair.
Chega à frente de Marinho, Tarciso. Bola de Ademar. Baltazar pede. Leandro vem duro por trás e comete a falta. Mais uma cobrança de falta para o Flamengo, mais uma chance de lançamento na área. Zico encosta para receber, o passe é mal feito. Mesmo assim ele se vira, sai do primeiro, vem Paulo Roberto, bate para frente. Figueiredo bem antes de César, Leandro devolve outra vez para o ataque do Grêmio. Ademar e Marinho. Zico antes de Deleon. Casimiro corta, sobra de Zico. Quando ele tentou o domínio, o Bonamigo veio por trás e cometeu a falta. Mais uma cobrança de falta para o time do Flamengo, muito longe para o Zico. Mesmo assim, ele sabe tudo. 9:30 no primeiro tempo. Barreira de três jogadores. E muito longe vai arriscar Zico. Pé direito, bateu forte. Remy foi nela, ela passou e foi para fora. De muito longe bateu forte o Zico e assustou o goleiro do Grêmio. Aí a repetição para você. Barreira de três. O Remy foi assustado e atrasado na bola. Vem o Flamengo de novo. Adílio, fica difícil, ele sai com o Marinho. Lico vai aparecer pelo meio, ele tem Ademar pela lateral esquerda no apoio. Daí para Lico. Vai na habilidade, sai da marcação de China, busca jogo com Ademar. Dá duro Tarciso. Marinho. Último toque foi do Marinho. Aí é só tiro de meta para o Grêmio. Primeiro tempo 0 a 0 em Porto Alegre. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. Meio campista China, número 5 do Grêmio. Este é o capitão Deleon. Tonho. Bola bateu no Leandro. Sobra de Paulo Roberto. A China. Apertou Zico, pediu a falta de Tonho. Sobra do China, daí Bonamigo. Deu duro em cima dele Andrade. Deleon, sai do Andrade. Chega Baltazar, ainda Deleon. Tentou o lançamento lá pela esquerda. O cruzamento parte. Escorregou Figueiredo. Lico vem auxiliar a defesa. Pode ser bom o contra-ataque do Flamengo. Zico saiu de Deleon. Quando tentou o passe, o Paulo Roberto bateu por trás e atrapalhou. Aí o Paulo Roberto. Briga muito o Robertinho. Este é Leandro. Recebe Casimiro. Tita. Bola enfiada para Tonho. Figueiredo sai na cobertura. Tonho tenta a linha de fundo. Vem por baixo Figueiredo fazer o corte. É mais um escanteio pela ponta esquerda para o time do Grêmio. Mais uma vez, Leandro e Deleon vão para a área. Aí o Leandro passando, você viu também Deleon. Sete jogadores do Grêmio na área. Antes do Leandro, corte do Flamengo. O Deleon bateu direto, mas bateu à esquerda do gol de Raul. É, o time do Grêmio tem um futebol mais certinho, mais objetivo, embora sem encontrar ainda o ponto de conclusão. O Flamengo vai praticamente na base do contra-ataque, utilizando-se do melhor valor individual dos seus jogadores e também porque a defesa do Grêmio às vezes se excede na falta violenta. Lateral Paulo Roberto, recua Deleon. Baltazar fica à distância. Só agora você vê a chegada do Baltazar. China. Outra vez Deleon, Robertinho vai dar duro em cima dele. Ficou difícil a posição de Deleon, girou para o lado, tocou para Casimiro. Vem buscar o jogo, Bonamigo. Vai tentar pelo meio o time do Grêmio. Tarciso. Encara a marcação do Ademar.
Vai buscar a linha de fundo. Vem bem por baixo, Ademar. Só na bola. Saiu limpo. Baltazar. Girou bonito. O Flamengo levava vantagem com o Lico. O Arnaldo ficou na dúvida de quem chegaria primeiro a bola. Ou o Lico ou o Bonamigo. Então marcou a falta. Marinho e Ademar. Começa o Flamengo com o Andrade. Adílio encosta e recebe. Zico muito marcado pelo China. Aí o China dando duro em cima de Zico. Abre o espaço para o lançamento. Tenta enfiar a Baltazar. Vem De Leon com ele. A bola sobra para Remy. Baltazar pediu a falta. O Arnaldo não deu. E a torcida vai ao Baltazar. É uma falta que absolutamente não existiu. Grêmio com Tita. Saiu, saiu bonito da marcação. E depois recebeu a falta. É o novo grande ídolo da torcida do Grêmio, o número 10, Tita. E os gaúchos aqui do Grêmio não querem nunca mais que o Baltazar volte para cá e o Tita vá para o Rio de Janeiro. China. Zico fica à sua frente. O lançamento é para César. Marinho faz o corte. César, que jogou no América do Rio e depois foi para o Benfica de Portugal. Paulo Roberto aperta em cima de Lico. Tenta a jogada bonita na linha de fundo, consegue o cruzamento, bate muito forte na bola. Leandro falha, a chance do Grêmio, vem Andrade, bola para Bonamigo, bateu errado, desequilibrado, perdeu a passada, jogou para fora. E aí você vê o principal defeito do Grêmio até aqui, um bom domínio do meio campo, mas a hora da conclusão a jogada sai inteiramente errada. O Grêmio se defende bem compactamente na linha de zaga, mas há uma preocupação de barrar os dois jogadores de maior criação do Flamengo, o Zico e o Adílio. O China fica em cima do Zico e o Bonamigo também marcando de perto o Adílio. Aí o placar 0-0 Grêmio e Flamengo. Você viu também a marca dos 15 minutos neste primeiro tempo. Estamos com 15 minutos 30 segundos. Bate Raul. Zico vem buscar, toca na bola. Paulo Roberto é mais alto que Lico, faz o corte. Bonamigo domina. Zico chegou tomando de China. Saiu de Tarciso, deixou com Lico. Daí para Adílio. Zico partiu o lançamento também. De Leon. Parece muito afim de jogo o Zico. Tomou de Leon na boa. Ótimo lance para Baltazar. Bonito, jogou por cima. Bateu. Gol! Golaço! Um lindo gol do Flamengo em Porto Alegre. Pela fibra de Zico. Pela luta de Zico, pelo passe a Baltazar. E pela jogada maravilhosa de Baltazar. Como ele respondeu às vaias. Tocou por cima. Tocou na saída do goleiro. 16 no primeiro tempo. Um gol sensacional do Flamengo. É, sem dúvida, o Baltazar não poderia dar uma melhor resposta à torcida e ao público aqui do que essa jogada maravilhosa em cima do Leandro e um chute também com muita categoria. 1-0, em que o Flamengo se aproveita bem do contra-ataque, da jogada de contra-ataque e também da persistência e da jogada inicial feita pelo Zico. Além, é claro, da conclusão maravilhosa do Baltazar. Você viu a repetição do gol e viu aí o lance de ataque do Grêmio? O César tentou cavar uma falta, o Arnaldo César Coelho mandou seguir. E um detalhe a mais, antes de vir para o jogo, passamos na concentração do Flamengo, no estádio Internacional Beira-Rio, e o Zico estava deitado, pensando, e aí lembrou o tempo que o Pelé, quando ia jogar bola, quando ia jogar uma partida importante, ele ficava deitado pensando no que o Zico acabou fazendo aqui agora. Uma jogada de craque e uma jogada de raça, até chegar aos pés do Baltazar. Um para o Flamengo, 0 para o Grêmio. Aí a falta que favorece o Grêmio, o Lico que vai ser advertido pelo Arnaldo César Coelho. Paulo Roberto na cobrança. Vai todo para frente o time do Grêmio. Bola na área, partiu Tarciso, Raul na defesa. Lico. Saiu bem da marcação de Tita, saiu bem também de Bonamigo. Faz o lançamento à frente. Era para Robertinho, ele estava impedido. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. Olha o contra-ataque perigoso do time do Grêmio. Mas o Marinho fechou bem na marcação.
Outra vez escanteio, outra vez vai todo para a área o time do Grêmio. Aí o Zico e o Tarcísio na cobrança. Leandro, De Leon na área, todo mundo sobe. Subiu melhor o Andrade no corte. O Leandro ficou caído na área do Flamengo. Paulo Roberto no cruzamento. Outro corte, insiste o De Leon. Bateu cruzado, a bola bateu em Adilho e foi para fora. É, e a partida agora fica com a definição tática muito clara. O Grêmio já não pode especular tanto ali com um bom amigo na marcação, tem que partir para frente de qualquer maneira. E o Flamengo com gol de vantagem, tranquilo, com jogadores muito habilidosos para jogadas velozes e de contra-ataque. Sem dúvida, uma grande vantagem da equipe carioca. Novo escanteio para o Grêmio, agora pela direita. Vai se recuperando o Leandro. Lá ao fundo, o Isaías, o massagista, o doutor Taranto, o médico do Flamengo. Tarcísio na cobrança, bate muito forte. Bola roubada do De Leon. Flamengo parte em contra-ataque pela direita. Aí Robertinho, marcado por Casimiro, bate na bola, Casimiro, lateral Flamengo. Torcida do Grêmio reclama um último toque de Robertinho. Aí o Baltazar bateu errado na bola e devolveu o lateral para o Grêmio. Capitão De Leon. Vamos chegando a 20 minutos. Primeiro tempo, o Flamengo vai vencendo 1 a 0. Um golaço de Baltazar. China, saiu bonito de Lico. Tita. Busca espaço pela direita, fica difícil, volta com China. Tarcísio está pelo meio. Lançamento é para César. Leandro corta fácil, lançamento para Baltazar. O impedimento marcado por José Assis de Aragão. Seria um contra-ataque sensacional se o Baltazar ficasse um pouquinho parado, esperasse melhor o lançamento. Ele se precipitou e realmente ficou em impedimento. Aí vem o Grêmio de novo, lutando muito, em busca do gol de empate. César partiu, Figueiredo parte com ele, se atrapalha, César bate na bola. O Arnaldo vai dar escanteio pela esquerda de novo. Jogadeira toda do Figueiredo, ele se atrapalhou. Outra vez Leandro, número 3 na área, a bola é sempre para ele, vai subir Leandro. Corte foi do Leandro do Flamengo. De Leon tentou bater, sobra Baltazar, acabou ficando com ela. Flamengo parte com perigo pela esquerda com Robertinho. Chance de um bom contra-ataque, ele tentou bater para o gol, bateu em cima do China. Recupera a jogada com Ademar. Bola bateu outra vez em China. Paulo Roberto, domina errado, Lico corta, deixa com Robertinho, tabela com Lico, boa devolução, olha o cruzamento, bate em Paulo Roberto, é escanteio. É, foi um ataque do Flamengo que demonstrou outra vez erros individuais e muito nervosismo aí na defesa do Grêmio. Lico na cobrança, Zico encosta e recebe. Tarcísio vem na marcação, voltou para Ademar. Tenta a linha de fundo, vem por baixo, Tarcísio faz o corte lateral, Flamengo no ataque. Aí o lateral esquerdo do Flamengo está substituindo Júnior. Ficou sem ter com quem jogar. Volta para Andrade. A opção é Adílio. Já estava marcado, ele tenta o lançamento para a área para Robertinho. Sobra do Flamengo, Zico bateu para o gol, Remy olhou, lá passou. Estava muito mal posicionado no lance o goleiro do Grêmio. Mal posicionada também toda a zaga, em linha, sem ter iniciativa. E realmente, se continuar assim, vai favorecer o talento do ataque do Flamengo. Aí vem o Grêmio, o ataque de novo. Paulo Roberto, como sempre, pela direita. Correndo muito. Dois na marcação, ele ficou no Ademar. Toca para Lico. Fica difícil a saída à frente de Tarcísio. Tentou jogar com o Ademar, jogou para fora. Tem pressa o time do Grêmio, recebe Bonamigo. César está na área, o lançamento é para ele. Sobe Figueiredo, corta, Tarcísio responde. Vinha voltando do impedimento, César, o Romualdo não marcou. Insiste no lance Tarcísio, até que a bola é recuada para Raul. Flamengo sai jogando pela direita. Andrade no lançamento, Robertinho na luta com Casimiro. De muito longe ele recua outra vez a Raul.
todo o Brasil o tempo todo na Globo. O É Tempo Global. Aí está Figueiredo. Olha aí, a Copa do Mundo de 86 deverá ser realizada no Brasil? E a pergunta, quem você escolheria como novo técnico da seleção brasileira? Outra pergunta, pesquisa Rede Globo Ibope, resultados domingo no Fantástico. Tentativa era do Grêmio pela esquerda, Tita não chegou, lateral para o Flamengo. Cobrança deixada para Leandro. 24 minutos, primeiro tempo. Um golaço de Baltazar, 1 a 0 Flamengo. Rouba bem Bonamigo. Marinho vai no corpo de Bonamigo, não achou. Bom momento do Grêmio. Recuperação de Marinho, a bola bate no próprio número 4 do Flamengo. Insiste o Grêmio com Tonho. Tita se mexe. Recuo para China. Outra vez Tita pela ponta esquerda. Sai da marcação do primeiro, toca para a área, Bonamigo, devolução a Tita, ajeitou no peito, bateu, bateu na trave! Num lindo chute de Tita, Raul não achou nada e deu sorte. Aí a repetição do lance. Vem o Grêmio de novo com perigo, bola cruzada, acaba batendo em Leandro e vai para escanteio. Passou um sufoco terrível o time do Flamengo. O Grêmio vai com raça, vai com tudo. Tem algum domínio territorial nesse momento. Mas o Adílio, um pouco fora de forma, também facilitou um pouco essa ação. Aí o lançamento para o área, toque de cabeça, Raul olhou. A bola passou, saiu à esquerda do seu gol. Aperta o time do Grêmio, 25 no primeiro tempo, 1 a 0 o Flamengo. E a torcida do Grêmio está inflamada, hein? Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É Tempo Global. Aí o Raul para sair jogando. Baltazar e Leandro. Bate na bola, Leandro. Sobra do Tonho. Lançamento para César, vem por trás, Figueiredo para fazer o corte, bate forte, cede o lateral. Lateral para o Grêmio, já no seu campo de ataque, Casimiro. Ele se adianta muito, então o Arnaldo manda ele voltar um pouco. Tentativa era outra vez do Bonamigo, olha o lançamento para Baltazar e novo impedimento marcado por José Assis de Aragão. Quando o zagueiro De Leon percebeu que o Zico ia lançar a bola, se adiantou e deixou o Baltazar impedido. Aí vem o Grêmio outra vez com Tita, faz bom lançamento na esquerda para Tonho. Figueiredo sai na cobertura de novo. Leandro vai para a área na marcação. Tentativa do Tonho, mas ele acabou recebendo a falta na entrada de Robertinho. Falta todo para o seu campo de defesa o time do Flamengo. Aí o Raul preocupado, também o Ademar. Bola lançada na área, Raul saiu do gol, não achou nada. De Leon passou também, não achou. E o Ademar com muita calma girou para tirar da área. O Raul está caído na área do Flamengo e está pedindo para o Arnaldo parar o jogo. Está caído o Raul. O Grêmio insiste, bola cruzada na área de novo, até que o impedimento de César é marcado. Aliás, o Raul saiu muito mal do lance, você vê aí na repetição, saiu precipitadamente, por muito pouco o Grêmio não conseguiu o empate. E um outro jogador do Flamengo fica caído também na área. Figueiredo. É o número 3, Figueiredo, que você aí vê. Com o Raul parece que já está tudo bem. Ele caiu de mau jeito quando saiu, não achou a bola. A Copa do Mundo de 86 deverá ser realizada no Brasil? Quem você escolheria como novo técnico da seleção brasileira? Pesquisa Rede Globo Ibope. Resultados domingo no Fantástico. Finalmente vai ser jogando o time do Flamengo. Marinho, de novo Raul. Bate forte à frente. Outra vez a parada de Baltazar e Leandro. Agora melhor para Baltazar. Vem De Leon na cobertura. Bate forte, a torcida gosta. Andrade escora,
China antes de Zico. Outra vez sobra de Andrade. Saiu mal de Tarciso, a sobra foi de Bonamigo. Tita partiu pela esquerda na velocidade, veio por baixo, o corte foi na bola do Leandro. Jogador do Grêmio pede pênalti, o Arnaldo manda seguir. A torcida reclama sem razão. Aí a repetição do lance. Você confere que o Leandro foi nitidamente na bola. E na volta da jogada, o impedimento marcado do centroavante César. O Flamengo ganha, mas tem problemas na equipe. Figueiredo não está bem fisicamente, o meio-campo também perdendo muito bolas divididas por excesso de toques e raramente os atacantes recebem a bola. O Flamengo um pouco preocupado, você vê aí o excesso de retenção a essa altura. Você viu também o Zico dando uma bronca no pessoal lá de trás, enquanto o Márcio falava. Daí o Zico cometendo a falta e empurrando o China. A cobrança foi tão rápida que a bola estava em movimento, consequentemente não valeu. Aí para a nova cobrança o time do Grêmio, só que é um pouco mais atrás de onde se encontra o Tita. É aí. Bola rolada para o próprio Tita. De Leão já virou atacante. Baltazar veio e tomou dele. Andrade bateu para frente de qualquer maneira. Por aí só o China para o domínio. Bate forte à frente. César e Tita. Nenhum dos dois, Figueiredo corta. Andrade e Adílio. Daí para Zico. Vem dar duro em cima dele, China. Vai saindo Zico, vai insistindo Zico, vai levando vantagem. Vem Tarciso ajudando o desespero do China e batendo para fora de qualquer maneira aos 30 minutos. Cobrança do Ademar. Lico, marcado por Paulo Roberto, trabalha bem a bola. Tocou para frente para Zico, vem Leandro na cobertura. Toma fácil a bola de Zico. Paulo Roberto bate à frente. Marinho não achou nem o corpo do César. Depois a sobra foi do Leandro. Só que o Arnaldo já paralisava o jogo. Bonamigo. Paulo Roberto. Outra vez Bonamigo. Insiste com o Paulo Roberto. Passe muito adiantado, Ademar corta. Lico para o Flamengo. Tem muita habilidade. Adílio. Briga Paulo Roberto, vem Lico, vem na saúde, toma a bola, lança à frente, Robertinho pela esquerda, De Leon na marcação. Baltazar já pede na área. É boa a inversão da jogada para Leandro. Zico partiu, lançamento para ele, passou por sobre Zico. Vai insistir aí no Flamengo. Adílio no domínio, vem Bonamigo, faz o corte. Aí De Leon. Passe mal feito para Tarciso, muita vontade do Marinho e uma certa maldade do Tarciso. Quando entrou em cima do Marinho, o Arnaldo marca a falta. Marinho não gosta. Aí ele reclamando no chão. Claro, o Tarciso só escorou. Cobrança mais uma vez para o Flamengo, vence por 1 a 0. Gol marcado por Baltazar aos 16. Aí o Baltazar. Adílio. Zico, rolou mal para Robertinho. Leandro antes de Casimiro. Tita recebe pelo meio, vem Andrade, atrapalha. Sobra do Tonho. Já vai o Grêmio pela esquerda de novo. E a falta cometida. Robertinho no César. Lá o Arnaldo conversa com o Robertinho, recebe a bronca e a falta vai ser cobrada. Aí o Raul preocupado na orientação da barreira e da marcação no meio da área. Tarciso, César e Leandro. A bola batida direta para o gol à esquerda do gol de Raul. 1 para o Flamengo, 0 para o Grêmio. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. Márcio Guedes, 33 minutos neste primeiro tempo. O Flamengo ataca raramente, mas quando ataca vai com mais perigo. O problema é que o Robertinho, o Zico e o Lico são muito sacrificados. Tem que voltar para defender em função da péssima atuação no meio-campo do Flamengo. Olha a bola
horário, toque de cabeça, passou à esquerda de Raul. Sempre leva muito perigo, aí o Tita que bateu bem de cabeça, deu azar, jogou para fora, olha a repetição do lance. Essa cobrança de escanteio do Grêmio leva sempre muito perigo, porque o Grêmio sobe com 7, 8 jogadores para tentar escorar a cobrança de escanteio do Tarcísio. É, o problema do Grêmio é uma certa confusão tática, porque o time inclusive joga com mais raça, corre mais do que o Flamengo atrás da bola e ataca com mais constância. O problema é a conclusão. Aí o De Leon no recuo para Remy. De Leon de novo. Casimiro domina, sai jogando à frente. Tita se mexe demais. Lançamento para o Casimiro, que continua na corrida. Ajeitou bem no peito, tentou mais uma finta. Leandro dá duro em cima dele, toma-lhe a bola, fica com ela na boa. Lico. Tentativa de jogada era com o Zico. Quem chega primeiro é Paulo Roberto. Bola passa por De Leon, que recebe de volta. Dá duro o Zico. Casimiro, está sentindo a perna esquerda. Bola que acabou batendo no Andrade, lateral para o Grêmio. De Leon vai para todo lado, até cobrança de lateral. E novamente a bola sai pela linha de lado. Só que o Arnaldo marcou o toque de mão. Aí o Tita de novo. Bola ficou no peito de Andrade. Zico tocou de cabeça. Robertinho, boa devolução para Zico. Antes de Bonamigo, lançamento para Baltazar, pode levar perigo contra-ataque do Flamengo. Saiu do Leandro no primeiro lance e veio China na cobertura. Aí o zagueiro Leandro. Deixando com o Bonamigo, este é Paulo Roberto. Aparece para receber Tarcísio. Ninguém na marcação do Tonho, que ficou livre pela direita. Abriu espaço no cruzamento. Olhou, observou, lançou, Raul saiu do gol e fez a defesa. O time do Grêmio até que joga uma boa partida. O Tita, por exemplo, parece até uma questão de honra a marcação de um gol, de uma grande jogada. Ele arma todos os ataques do Grêmio. Tonho também ficou mais livre com a entrada do bom amigo. Evolui por todos os setores. Mas o problema do Grêmio é exatamente o César, que está muito encostado ali. O Figueiredo tem pouca movimentação. E pela direita também, o Ademar hoje marca até com mais constância que o Júnior. Ficou até difícil uma jogada de linha de fundo. 36 no primeiro tempo, 1 a 0 Flamengo, gol de Baltazar. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. Muita demora para a cobrança de falta para o Flamengo. Que o Casimiro, quando subiu na bola com o Lico, caiu e caiu de mau jeito. Estava sentindo e o Grêmio fez cera. Aí o Zico recebendo. Saiu bonito no primeiro. Ficou na marcação do segundo jogador do Grêmio. A marcação exatamente do Tita, que luta demais. César acabou perdendo mais uma vez a parada. Tem a chance do contra-ataque pela esquerda do time do Grêmio. Lançamento para Casimiro, no meio para César. Veio o toque na bola por trás. Ele ficou no chão, mas não houve a falta. Andrade dá bem o combate em cima de Tonho. Deixa para Adílio, outra vez Andrade. Tenta se armar pela direita, o Flamengo, e sai. Lico. Leva vantagem no lance. Rolou para trás e recebeu a falta dura. Do Bonamigo, que o Arnaldo César Coelho chama atenção violentamente. Aí você viu a bronca do Arnaldo em cima do número 14, Bonamigo. Tem um pouco de liberdade o Marinho. Mas o César já vem atrás dele. Baltazar recebe. Faz bem a finta em cima do Leandro. Ele está deitando e rolando em cima do Leandro. Robertinho. Rolou para Adílio. Tem a chance até de bater para o gol. Ajeitou. Bateu de perna direita. Remy na defesa. Faltou potência ao chute do Adílio. É a repetição do lance. Ele ficou livre para chutar. Vem o Grêmio de novo, Paulo Roberto. Tarcísio dá duro em cima do Ademar, consegue o lateral para o Grêmio. 38 minutos neste primeiro tempo.
É a abertura do grupo 2 da Taça Libertadores da América em 1983. Vai vencendo o Flamengo 1-0. Bola de China. Casimiro aparece ali pelo meio. Robertinho dá combate. Exagerou e cometeu a falta. Tem pressa o Grêmio. Tita gira para Deleon. Vai todo para frente o time do Grêmio. Lançamento a Bonamigo, Marinho vai em cima dele, bola com Tita, pode bater, abre o espaço, insiste Tita, faz a finta, penetra, pede o pênalti, Arnaldo manda seguir, tira da área, Leandro. Outra grande jogada do Tita, que leva ao desespero a defesa do Flamengo quando vai ali pelo meio. Agora o Casemiro atingiu o Robertinho na canela. É, o jogo já fica um pouco violento e o Arnaldo precisa ser um pouco mais enérgico, tirar um cartão amarelo, qualquer coisa aí. Você viu a repetição do lance do Tita. Tentativa do Leandro. Bola fica fácil a Paulo Roberto. Tarcísio recebe. Toca bem para Bonamigo. César aguarda no comando. Tarcísio parte pela direita na velocidade. Vai a linha de fundo. Tira o cruzamento. Raul chega para fazer bem a defesa. 39-30. 1-0 Flamengo. Todo o Brasil o tempo todo na Globo. É tempo global. Está jogando errado o time do Flamengo, insiste Paulo Roberto, mas Zico briga muito. Outra vez com muita saúde, ele fica com a bola. Tenta a finta, se atrapalha, se enrola e cede o lateral. Paulo Roberto na movimentação, a Tita. Bola bate no Adílio. Sobra de Deleon. 40 minutos neste primeiro tempo. César abriu lá pela ponta esquerda. Insiste Deleon, tem Bonamigo, faz bem a finta, abre o espaço, toca para a área, o giro para o gol, Raul na defesa, antes da chegada do jogador do Grêmio, o Flamengo tira da área. E na tirada forte acaba ligando o contra-ataque com Zico. Lançamento é para Robertinho, vem com ele Leandro, domina Robertinho, Baltazar está pelo meio, toque é muito forte. E aí ela fica fácil para Remy. É o Grêmio pressionando lá e o Flamengo respondendo no contra-ataque. De novo Tita com Bonamigo. Deleon virou apoiador. Lançamento para Tarcísio. Chega dominando. Bola bate no Andrade. Aperta no lance, outra vez Tarcísio. Ademar da marcação, bola recuada, batida para o gol, muito alta. Só tiro de meta para o Flamengo. A Copa do Mundo de 86 deverá ser realizada no Brasil. Quem você escolheria como novo técnico da seleção brasileira? Pesquisa Rede Globo Ibope. Resultados domingo no Fantástico. Cobrança de Raul. Outra vez vantagem de Baltazar em cima de Leandro. Zico. Percebeu e percebeu muito bem a subida de Leandro pela direita. Baltazar pede o cruzamento. Zico fecha. Deleon tira de cabeça. Tita que faz grande partida. Toca para Bonamigo. Aí para César. Devolução a Bonamigo. Muito forte. Ademar recuando para Raul. Aí o Flamengo vai saindo lentamente. Vai vencendo por 1-0. Quer sustentar esta vantagem ao final do primeiro tempo. 42. Baltazar livre de marcação. Faz bem a finta. Ainda Baltazar. Zico pediu. Bola rolada para ele. Linda devolução a Baltazar. Bateu para o gol, bateu prensado. Insiste Lico para o Flamengo. Tenta abrir o espaço do cruzamento. Remy sai do gol, bate na bola de qualquer maneira. Olha o gol do Flamengo. Em cima da linha, tirou Leandro. Teve o gol o Flamengo depois da saída falha de Remy. Adílio meteu a cabeça, o Leandro tirou em cima da linha. Reparei na repetição. Remy sai mal, o Adílio toca para fazer o gol. Ia comemorar quando o Leandro tirou. Aí no contra-ataque o domínio de Ademar e o recuo para Raul. Esse último lance aí do Adílio reflete bem o que foi o jogo. O Flamengo atacando muito menos, mas usando jogadores com mais talento. Baltazar e Zico sozinhos, com boa vantagem sobre a defesa do Grêmio. Um Grêmio que tem mais ataque, mais volume.
até merece um empate. Olha o Tarcísio aí com a chance, toca para o meio, a bola batida, fica na marcação. Leandro pelo meio ajudando muito. Paulo Roberto no cruzamento, não sai do gol, tira da área. Sobra de Bonamigo, arrisca o chute, bate e tira Figueiredo. Aperta o time do Grêmio no final do primeiro tempo. China, 43:30, novo lançamento. Sobe Marinho, responde de cabeça. Aí o Adílio domina e acalma. Baltazar, vem De Leão em cima dele, briga muito. Cometeu a falta. Flamengo tem pressa, Zico. Domina Lico, pela esquerda. Sai bonito do Paulo Roberto. Ainda Lico, vai à linha de fundo, se joga, pede um pênalti. Quando o Paulo Roberto apertou, o Lico se jogou. Agora o jogo vai ficar na base de tudo ou nada. O Grêmio tem que atacar com tudo e se arrisca, evidentemente, a levar o segundo gol no contra-ataque, que deve ser uma tendência para o segundo tempo. Aí vem o Grêmio de novo no final deste primeiro tempo, de um belíssimo primeiro tempo. 1-0 para o Flamengo, gol de Baltazar. Domina Tita. Parece pelo meio Tonho. Tita que joga em todas as posições. Aí está ele de ponteiro direito. Bonamigo. O corte, a sobra da jogada, servida a De Leon, pé esquerdo, bate, Raul, tira, faz grande defesa. O Marinho vem dar um bico de qualquer maneira depois da defesa do Raul. E o que é um goleiro experiente, hein? É, o Raul, depois de uma falha no jogo, fez pelo menos umas três defesas sensacionais, garantindo o zero para o Flamengo. Uma bela atuação, sem dúvida. Vamos chegando aos 45 minutos deste primeiro tempo. Exatamente agora, 45, o Grêmio tem um escanteio com o Tarcísio. Bate forte, Leandro toca na bola, Raul sai do gol, faz a defesa à frente de Tita. O suficiente para Arnaldo César Coelho erguer o braço, determinando o final deste bom primeiro tempo em Porto Alegre. Um para o Flamengo, gol de Baltazar, zero para o Grêmio. Na bola Baltazar com Zico, voltou para Adílio, começa o segundo tempo em Porto Alegre. Aí Zico tentou o primeiro passe com o Baltazar, vem China na marcação, leva vantagem Baltazar e leva também a falta marcada por Arnaldo. Já vai voltando todo para o seu campo, time do Grêmio. Zico recebe, China sempre dando o primeiro combate em Zico. Leandro, bom toque para Robertinho, ficou muito sumido no primeiro tempo. Tentativa de tabela com Zico, lindo toque a Baltazar, abriu o espaço, tem a chance com Zico, a falta marcada. A falta em cima de Baltazar, que pode ser mortal para o time do Grêmio logo no início deste segundo tempo. 40 segundos, uma grande chance para uma cobrança de Zico. Falta do zagueiro número 3, Leandro. É exatamente no local que o Zico prefere para as suas cobranças. E o Zico, ao final do treino de ontem, no Beira-Rio, ficou sozinho uma meia hora cobrando falta daí. Aí a barreira do time do Grêmio, levando 7 jogadores. Muita expectativa, partiu Zico, caprichou, jogou, tocou na trave, foi para fora. Bate na trave a cobrança de Zico e vai para fora. Repare como o Remy ficou parado. Não tinha a mínima chance de tentar a defesa. Primeiro grande momento do jogo neste segundo tempo na cobrança de Zico. Aí o De Leon. Vem buscar Bonamigo. Joga com Leandro. Flamengo aguarda a marcação no seu campo. Começa aí com Leandro em cima de Casimiro. Mas vem o trabalho pelo meio. Aperta Andrade. Toma para o Flamengo. Toca para Zico, tem um espaço para o contra-ataque. Bonamigo vem atrás dele, Zico saiu da falta. Baltazar está à esquerda. Ainda Zico, Robertinho corre, insistiu. Zico prendeu demais. A jogada era com o Robertinho pela direita. Tenta se organizar o Grêmio, que já passou 2 sustos nesse início de segundo tempo. Capitão De Leon. Bonamigo faz bem o corte em cima do Adílio. Toca para o apoio de Paulo Roberto. Aí o lançamento para a área para De Leon. Ele só quer saber de ataque.
O Tonho chega duro em cima do Leandro, toca ainda na bola, mas a lateral é do Flamengo. E o zagueiro De Leon, uruguaio De Leon, é o único jogador do Grêmio que disputou o ano passado o campeonato gaúcho e a Libertadores pelo Grêmio. O resto do time, os outros 10 jogadores, o Grêmio vendeu. É o único que sobrou da safra de 82. Aí o Tita no recuo. Tentativa do Paulo Roberto. Zico pede para De Leon. Insiste Zico no lance. Leva vantagem em cima de De Leon. Joga com muita raça o 10 do Flamengo. Parte Zico. Faz bom toque para Lico. Flamengo vai chegando em busca do segundo. Ainda Lico bate forte. A bola toca no jogador do Grêmio e vai para escanteio. Eram 3 do Flamengo aguardando o cruzamento. Reparei na repetição. Zico, Baltazar e Robertinho aguardavam o cruzamento do Lico. Ele bateu forte pro gol, conseguiu o escanteio. Cobrança lá pela ponta esquerda, cobrança fechada. China cortou. Aí o Tarciso. Tita vem buscar. Faz bom lançamento na esquerda para Tonho. 3 minutos e 55 nesse segundo tempo, 1 a 0 Flamengo, gol de Baltazar. Bonamigo, deixa com Tita, rola para Bonamigo, sai do Arnaldo César Coelho, Marinho rompe. Dá de bico, tira do Paulo Roberto, segue o lateral. Partida muito boa nesse início do segundo tempo, com o Flamengo até mais veloz nos seus contra-ataques, com o Zico, Baltazar e até o Adílio com mais participação. E o Grêmio continua com mais volume, mas sempre muito ameaçado. Aí vem o Grêmio de novo. Lançamento para a área, Marinho por baixo para fazer o corte. Ademar. Adílio se atrapalha, mas recupera. Aí gira bonito para Zico. Baltazar parte pelo meio, lançamento é com ele, ele vai na velocidade com Leandro e com De Leon. Insistiu Baltazar, mas cometeu a falta em cima de Leandro. O Arnaldo marcou e depois o Baltazar catimbou. E o técnico Valdir Espinosa vai mexer no time do Grêmio. Vai entrar Lambari, número 22, que é ponta esquerda. Vamos ver quem vai sair. E você vê aí, o número 22, Lambari, no aquecimento para entrar daqui a pouco no time do Grêmio. Quando vamos chegando a 5 minutos do segundo tempo. China no lançamento. Figueiredo no corte. Bonamigo na recuperação. Não quis deixar com Tonho. Vem buscar jogo com Tita pela ponta esquerda. Andrade aperta, Adílio bate na bola de qualquer maneira. Volta Tita. Volta Andrade apertar em cima dele. De Leon. Casimiro, bom lateral esquerdo do Grêmio. Leandro toma ali a frente, faz linda jogada. Sai com o Zico, mas sai passando errado. Recuperação de China. Aí o Tonho, que joga com a 11, mas joga ali pelo meio. Lançamento para César. Figueiredo vem no corte por baixo. O Ademar tira da entrada da área do Flamengo. Vai insistir o time do Grêmio, De Leon no ataque. Repara aí o Zico na marcação, lançamento de De Leon à frente. Acabou bobeando o Figueiredo, vem Tonho, vem também César. Demorou muito Figueiredo para tirar. Sobra de De Leon. Arrisca o lançamento para a entrada da área. Vem Ademar, mete a cabeça, vem Andrade, tira de dar e tira de lá. Nessa altura só dá o Grêmio no ataque que vem de novo, Bonamigo. Mas se expõe perigosamente a um contra-ataque. Começa com Lico. Demora e perde. Sobra de Leandro. Aí China. De Leon. Tonho pelo meio, marcado por Adílio. Rola para Tarciso. Pisa na bola, leva vantagem. Trabalha pela ponta direita. Ademar tomou a frente do Tarciso. Deu duro o Tarciso. Lico fez a proteção. Quando tentou sair na finta, acabou recebendo a falta. Para o Márcio Guedes, Lambari 22, ponta esquerda ofensivo, no lugar de Tonho, que é um jogador de meio campo improvisado na ponta esquerda do Grêmio. É, Raul, até que o Tonho começou bem a partida, com jogadas pela extrema, muita mobilidade, mas nessa altura o Espinosa quer mesmo um ataque total. Esse Lambari aí pode dar melhor opção pela extrema, e o Tonho estava meio enrolado ali com o Tita pelo setor central. É uma tentativa válida do Espinosa, pode não dar certo, mas nessa altura o Grêmio tem que se mandar mesmo, porque perdido por um, sabe como é que é, né? E a torcida do Grêmio aplaudiu muito a entrada do Lambari.
Copa do Mundo de 86 deverá ser realizada no Brasil, quem você escolheria como novo técnico da seleção brasileira? Pesquisa Rede Globo Ibope. Resultados domingo no Fantástico. Sai jogando pelo meio o Flamengo. Lico. Tocou para Zico, ótima devolução, passou da linha da bola, o chute pro gol, a chance de Robertinho, Remy na recuperação. Uma grande defesa do goleiro Remy, que tem 28 anos, joga 8 anos no Grêmio e foi reserva de grandes goleiros como Corbo, Serras, Manga e Leão. Aprendeu muito, né? Passou muito tempo aprendendo e agora quer mostrar serviço. Aí vem o Grêmio, Tarciso. Lançamento na devolução a Tarciso. Marinho é quem sai na cobertura. Tarciso demora, a torcida reclama. Ele faz o passe errado, Lico domina para o Flamengo. Andrade. Marinho que se mandou para frente. Aí o Adílio. Leandro partiu pela direita, o lançamento foi pelo meio. China na devolução. Bem Figueiredo. Baltazar, bom toque para Leandro. Escorregou, mesmo assim fica com a bola. Tem dois na marcação, insiste, Leandro dá um bico para trás. Figueiredo, Adílio. Flamengo toca a bola pelo meio, Andrade. Daí para Zico, já achou o espaço, já partiu. Já fez a abertura na esquerda, subida de Ademar, vem Paulo Roberto e corta. Tarciso e Tita. Bonamigo. China. Antes de Robertinho, toque para Casimiro. Robertinho não volta no combate, dá espaço para Casimiro. Sai Figueiredo, ele arrisca, bate pro gol, Raul olhou, lá passou. 9:30, segundo tempo, 1 a 0 Flamengo. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo, é tempo global. Vem o Grêmio de novo, Bonamigo. Insiste o time gaúcho no ataque, Paulo Roberto pela direita. Lico é quem vai dar o combate. Ele tenta o cruzamento, Marinho faz o corte pelo meio. Andrade saiu jogando com ele mesmo, fez grande jogada, abriu todo o espaço no contra-ataque pela esquerda. Aí forçou muito no lançamento a Baltazar. Mas ele vai brigar com o Leandro. Lançamento de Leandro, acabou achando o Zico. Aí para Robertinho. Tocou em sequência para Baltazar, partiu Robertinho, a jogada é com ele. Zico correu para esperar o cruzamento, veio muito forte. Ainda insiste Adílio. Tenta o espaço, tenta a finta, linha de fundo, bate pro gol, Remy bota para escanteio. O mais difícil ele fez, achar o espaço. Quando tentou cruzar, bateu muito fechado, repare aí. Dois na marcação, mesmo assim o Adílio achou o espaço. A situação da defesa do Grêmio é muito difícil, não há proteção no meio campo, o time tem que avançar para buscar o empate e ele joga contra o talento do Zico e Baltazar. Baltazar hoje com uma atuação excelente. Olha a bola na área. O toque do Leandro foi para trás, depois que a bola passou por sobre a cabeça de Adílio. Não deu certo a primeira jogada do Lambari. Andrade com o Robertinho. Adílio se apresentando mais no ataque no segundo tempo. Leandro. Arrisca um cruzamento. A sobra da jogada, Baltazar adiantou demais. Remy saiu do gol para pegar. O Robertinho saiu da bola, ela ficou limpa para o Baltazar, ele se atrapalhou. Aí ele adiantou muito. Vem o Grêmio para o ataque. Casimiro pela esquerda. Lambari se meteu pela ponta. Marcado por Figueiredo, tira bem o cruzamento, Ademar vai na cobertura, toca de maneira perigosa. Sobra ainda do time do Grêmio, Tarciso aguarda um cruzamento, a bola é rolada para trás, Paulo Roberto bate, Raul, olha, ela passa. Passa perigosa a esquerda do Raul. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo, é tempo global. De Leão melhor que Baltazar. Adílio repondo para Zico. Robertinho parte pela direita, o lançamento é com ele, Casimiro é quem marca. Tenta a linha de fundo Robertinho, fica difícil. Ele acha o espaço. Tem ninguém para auxiliar o Robertinho. Bateu muito forte, mas bateu bem.
Paulo Roberto corta. Sobra de Lico, tem Adílio para transar a jogada. Rola atrás para Andrade. Daí para Adílio, cruzamento. Baltazar jogou de back. Tem Adílio no lance, força em cima dele, Leandro, e tira. Flamengo recupera atrás com Marinho. Bola chega para Adílio, daí para Andrade. Tem Zico livre, logo à frente, rola para Zico. Arriscou a finta, linda em cima de Deleon. Insiste Zico, corta ali à frente, bom amigo, tira lá de trás, Leandro. Deleon ficou no chão. É, a coisa não tá pro Lambari, não. Na primeira ele correu de menos, na segunda de mais. Perdeu as duas. Partida muito boa, o Flamengo melhorou bastante seu meio campo, já faz uma boa partida, justifica 1-0 e o técnico Spinoza pode pensar até numa mudança no time. O Oswaldo, por exemplo, que é um jogador de classe, um jogador que foi afastado hoje por razões táticas, talvez por ser muito ofensivo, e é isso que o Grêmio precisa, mais dinamismo no meio campo a essa altura. Aí o centroavante César, bola atrás para o apoio de Paulo Roberto, Tarciso abre para receber na ponta direita, recebe, vem Ademar, ele sai de Ademar. Paulo Roberto outra vez com o Tarciso, forçou muito, mas ele chega. Quando bate no cruzamento, bate muito forte, joga direto para fora. A Copa do Mundo de 86 deverá ser realizada no Brasil? Quem você escolheria como novo técnico da seleção brasileira? Pesquisa Rede Globo Ibope. Resultados, domingo, no Fantástico. Aí o Flamengo vai se armando pela esquerda. Tarciso vem na marcação de Ademar. Jogou com o Lico. Zico já aparece pelo meio. Primeiro Zico. Aí para o lateral que está no apoio. Já fica por lá Tarciso. Ele rola para Lico, se atrapalha, perde a bola. De Leon corrige lá atrás. Bom amigo, vai ligar o contra-ataque do Grêmio. O lançamento é muito mal feito, Figueiredo chega fácil na bola. O técnico Valdir Espinosa vai mexer no time do Grêmio novamente. Depois do ataque do Flamengo, o lançamento a Robertinho, Romualdo, Arpe Filho marca o impedimento. O Raul Quadros informando que Espinosa vai mexer de novo. E quem vai entrar é o ponta direita Renato, que é o titular desse time e não está jogando porque tinha um problema no joelho. Quem deve sair é o Tarciso. Aí vem o Grêmio, título livre de marcação, por entre as pernas de Marinho, Ademar vem bem na cobertura, vem na bola, faz o corte. Zico vai partir pela esquerda, mano a mano com o Leandro, ficou feia a coisa pro Leandro, ainda Zico lança muito forte. É, o técnico Spinoza preferiu arriscar na parte técnica, Tarciso faz uma atuação razoável, esse Renato é um bom jogador, mas tem problemas pessoais aqui, não anda em boa fase. E não quis arriscar na parte tática, mexendo no meio campo. Vamos ver. Aí vem o Grêmio. Vem com Casimiro. Tita, César, Lambari, Tarciso aguardando. Raul caiu bem na bola para pegar o chute longo de Bonamigo. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. Falta dura do China em cima do Baltazar. E é chamado a atenção pelo juiz Arnaldo César Coelho. Aí o Baltazar aceita as desculpas do China. Zico. Força muito na abertura para Lico. Aí não deu para o ponta do Flamengo. Então vem o Grêmio se armar de novo. China no lançamento, Marinho antes de César. Andrade no bom toque para Adílio, tem espaço, tem Zico, tem Baltazar, primeiro Baltazar. Tenta finta, rola bem para Adílio, na tabela, tentativa de Robertinho, chega de Leon, rompe para o Grêmio. E parte no contra-ataque, vai o uruguaio para cima, Marinho chega com ele e corta. O Arnaldo não dá a falta no Ademar, falta que o Ademar pediu. Lico na cobertura, na marcação de Tarciso. Tira o cruzamento, Figueiredo sobe, corta de cabeça, tira da área. Vem o Grêmio de novo, novo lançamento, outra vez Figueiredo sobe, tira da área. Aí o Lico ajeita e acalma, Andrade. Zico caindo muito para a esquerda, deixando com o Lico.
Adílio está livre. Recebe. Baltazar, que se mexe bem. Toca mal para Leandro. Apertou o Lambari, tomou dele e partiu com tudo pela esquerda. Aí o Casimiro. Bonamigo. Tita está pedindo à direita. Lançamento é para ele. Toca de cabeça Tarciso. Tita de novo. Tem espaço. Passou da bola. Teve tudo. Tita se perdeu na passada e passou da linha da bola. Quem deu a bola para o Tita foi o Tarciso. E foi a última jogada dele. Vai entrar Renato 7 no lugar de Tarciso 16. Flamengo prende a bola no ataque. Zico tenta a finta e perde. Insiste e não acha nada. Zico fica no chão. O Grêmio vem um ataque de novo com o Lambari. O César se atrapalha lá com o Figueiredo. Reclama de uma falta. O Arnaldo não dá. E o Figueiredo rola em recuo para Raul. A qualidade da atuação do Grêmio caiu muito em relação ao primeiro tempo. Alguns jogadores cansaram, o Tita já não é tão brilhante. Se salva aí a raça, necessidade e reação. Flamengo já com meio campo mais compacto, mais tranquilo. Agora no ataque, com tantos espaços, o jogo está até fácil para o Flamengo. Mas alguns jogadores abusam do individualismo, da firula e complicam um pouco. Aí Baltazar dominando. Fica sem jogada, volta com Leandro. Tem Robertinho pela ponta, chega Robertinho. Outra vez Leandro. Lico já apareceu pelo meio, tem todo o espaço para trabalhar, pode até bater para o gol. Prefere trabalhar com o Robertinho, trabalha mal. Corre muito o Robertinho, tira bom cruzamento, Remy na bola, na chegada de Zico por ali, Remy entra para fazer o toque e botar para fora. Baltazar fechava lá junto com o goleiro Remy, você viu a repetição. E agora sai Tarciso 16, debaixo de aplausos, e entra Renato número 7, também debaixo de aplausos. Na verdade, os aplausos a gente não sabe bem para quem é, não. Aí saindo Tarciso, entrando Renato. O Flamengo tem a cobrança de um escanteio pela direita. Robertinho na cobrança. Rolou curta para Lico, tem Robertinho atrás. Cruzamento na perna esquerda. Baltazar forçou em cima do De Leon. O Arnaldo marcou a falta. Olha, pelo que eu pude perceber, os aplausos foram para o Tarciso. E houve um esboço de algumas vaias, quem sabe, para o Espinosa. É, exatamente. Tem um detalhe sobre esse Renato. Ele é um jogador de temperamento muito difícil e foi multado e afastado do time pelo técnico Valdir Espinosa nesta semana. Aí o Flamengo se armando. Andrade deixa passar, deixa com o Lico. Caiu definitivamente ali pelo meio. De novo Andrade. Protegeu muito bem. Rolou para Lico. Zico partiu à esquerda. Ainda Lico. Abertura para Adílio. Tem a chance. Pé direito, bate prensado em Paulo Roberto. Demorou para chutar. Teve outra grande oportunidade o Flamengo no toque envolvendo a defesa do Grêmio. Tita faz bom lançamento para Lambari na ponta esquerda. Ele deixa a bola passar e parte atrás. César aguarda o cruzamento também, Renato. Tita fecha pela área. Leandro chega no corte. Faz boa abertura para Robertinho. Tem Baltazar, tem Zico mais à frente. Primeiro Baltazar. Rola bem achando o Zico. Tentativa com Adílio. Leandro para fazer o corte falho. Vem Robertinho, insiste Casimiro. Se recupera Leandro. De Leon. Lambari, China. Bonamigo. Tita recebe, marcação de Andrade. Primeira participação do Renato. Ele tenta a escapada. Ademar veio por baixo para fazer o corte. Tem muita pressa o time do Grêmio. Tita lá pela ponta, com o Renato, toca bem para o meio, sai Figueiredo, olha a chance de Renato, bateu na trave! Figueiredo briga com Tita, sobra do Ademar, insiste Tita. Bate por último na bola, Tita, ela vai para a lateral do Flamengo, outra bola na trave esquerda do Raul. O toque do Renato, Bonamigo, Renato, Raul passou, a bola ficou na trave. Aí o Flamengo tenta sair do sufoco. Lico. Boa jogada.
com Zico, arma o contra-ataque o Flamengo. Lançamento de Zico para Lico, que vai correr muito para evitar a saída de bola pela linha de lado. Consegue. Tenta a linha de fundo. Pediu uma obstrução, o Arnaldo dá tiro de meta. O Lico faz uma atuação muito boa, importante na marcação, na armação, na construção de jogadas de ataque, de uma forma até humilde. É, sem dúvida, um dos destaques do Flamengo. Aí o goleiro Remy, a torcida exigindo o Grêmio no ataque, principalmente depois desta bola na trave. China, Tita. Sai do Andrade, leva vantagem, ganha da falta. Renato vai partir pela direita, é um jogador de muita velocidade. Marinho vem na cobertura, bota para fora. O Grêmio agora tenta explorar a velocidade do Renato, que aliás é um bom jogador tecnicamente, já mostrou isso ano passado, e evidentemente em cima do Ademar, que não tem muita experiência. Adílio fez o corte. Robertinho tenta e insiste o Grêmio. Bola de De Leon na ponta esquerda, vem bola na área do Flamengo de novo, olha o cruzamento. A falha, a chance, a sobra, Bonamigo, Adílio, ele bate, Raul, olha, ela passa de novo. É que bateu prensado, não tinha o equilíbrio ideal, Bonamigo. Repare aí, como o Adílio deu duro em cima dele, ele bateu à direita do gol de Raul. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. ...24 minutos, segundo tempo... ...1-0 Flamengo, o Grêmio aperta, aperta muito... ...Flamengo tenta o contra-ataque Baltazar... ...faz boa partida, protege bem com o Robertinho... ...atrapalhado... ...gira para o meio, gira errado... ...corte foi de China, aí o De Leon... ...aí outra vez de atacante... ...aí no lançamento... ...e Arnaldo César Coelho marcando a falta... ...um grande momento para o time do Grêmio... Uma ótima oportunidade para o Grêmio, que tem bons cobradores, inclusive o Tita. É, mas dali o principal cobrador do Grêmio é o lateral direito Paulo Roberto, que chuta forte e é o cobrador oficial dessas penalidades da entrada da área lado esquerdo. Só que a torcida quer trocar. A torcida gritou Tita, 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 pedindo a cobrança do número 10. E ele está lá também, ele conversando com o Paulo Roberto. O Paulo Roberto saiu, parece que é Tita mesmo. 6 jogadores do Flamengo na barreira. Momento de grande perigo aos 25 minutos e 15 do segundo tempo. Bate bem na bola, Tita. Aí a barreira do Flamengo armada. Quase uma repetição da falta que o Flamengo teve com o Zico no primeiro minuto deste segundo tempo. 6 do Flamengo na barreira. Lico orienta a formação na posição do cobrador. Vai partir, Tita. Perna direita. Bateu, ficou na barreira. Paulo Roberto insiste, lançamento está impedido, Renato. Mesmo assim o Raul pegou. Estava inteiramente impedido o número 7, Renato. A Copa do Mundo de 86 deverá ser realizada no Brasil. Quem você escolheria como novo técnico da seleção brasileira? Pesquisa Rede Globo Ibope. Resultados domingo no Fantástico. É, os jogadores do Grêmio têm alguma razão se enervarem com o passar do tempo, porque como os bolivianos são bem mais fracos, o vencedor de hoje, principalmente se for o Flamengo, jogando fora de casa, já sai com a grande vantagem no grupo. Baltazar pediu uma falta, Arnaldo não deu, vem o Grêmio de novo. Flamengo passa sufoco no segundo tempo. Marinho corta fácil, deixa com o Leandro. Faz boa finta em Lambari. E o Zico estava impedido. 26:40 neste segundo tempo. Aí do placar do primeiro tempo, gol de Baltazar aos 16 minutos. Partiu Renato na velocidade pela direita. Marinho sai na cobertura. Vem cruzamento na área, bate muito forte na bola. Tenta Lambari, Leandro sobe antes dele, toca a cabeça na bola e cede o escanteio. Cobrança de escanteio, vai o Grêmio inteiro para a área do Flamengo. Ficam fora da área Paulo Roberto, Bonamigo e Casimiro. Aí o Zico brigando. Robertinho insiste em cima de Casimiro. Ele gira bem no meio. Paulo Roberto. Lançamento para frente para Renato. Novo impedimento marcado. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global.
Aí, Raul, o Márcio Guedes dizia que o Renato, você também, o Renato tem um temperamento difícil. Ele estreou aí o cartão amarelo do Arnaldo. É. Alô, Roberto no corte. Aí o Renato. Brigou pela bola, o último toque foi dele, mas o José de Assis Aragão deu lateral para o Grêmio. Bonamigo pela direita, Marinho na marcação. Ele tenta a linha de fundo, vai na velocidade, insiste Bonamigo. Pede o pênalti, o Arnaldo diz que não houve nada, a torcida reclama, o Lambari vai para cima dele. Aí a repetição, você chega à sua conclusão. E o Flamengo vai sair jogando em tiro de meta. É, a minha conclusão é que não houve pênalti. Houve uma forçação um pouco de barra do jogador do Grêmio. Mas a verdade é que o Flamengo perdeu um grande período do jogo, até os 15 do segundo tempo, em que podia ter definido. Agora, na base da garra, da raça, a coisa fica aí com o Grêmio jogando com domínio de meio campo e na base do espírito de luta. Olha o cruzamento para Zico. Cruzamento era de Baltazar, o Casimiro cortou. O Flamengo insiste. Com Andrade. Bola para Adílio, volta para Andrade. Tenta pelo meio, bate nas pernas, fica com Zico. Ainda ele, gira bonito. A chance, a batida pro gol. Passa por Remy, vai para fora depois que o Baltazar ajeitou no peito e bateu com estilo. Reparei na repetição. Zico achou o Baltazar, ele ajeitou no peito. Quando bateu, bateu muito longe. O Remy pulou para sair na fotografia. É, bateu com estilo, mas sem direção. Aí vem o Grêmio de novo. Bonamigo. Aí pediram a falta. Serviu a César. Abriu para Lambari. Grande chance. Bate pro gol. Bate torto, sem direção. E lá ao fundo você viu a torcida do Grêmio. Se levantou na expectativa de gritar o gol. E voltou a se sentar na maior frustração. O Flamengo é experiente, Raul. Aí catima um pouco. É, e o goleiro Raul está sendo chamado. Atenção pelo árbitro Arnaldo César Coelho. E agora vão lá o massagista Isaías e o médico Giuseppe Taranto do Flamengo. Alguém já vai saindo de campo na mata. É o Figueiredo. Aí você vê o número 3, ficou caído. O jogo fica paralisado aos 30 minutos neste segundo tempo. 1 a 0 Flamengo. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global. Márcio Guedes, 15 minutos para o final, um grande jogo. É um jogo excelente, agora com a perspectiva de que pode acontecer qualquer coisa, porque o Flamengo ainda tem grandes espaços para a velocidade, para o contra-ataque, embora esse aproveitamento já não seja tão bom em função do cansaço de alguns jogadores, o próprio Baltazar, do Adílio, e o Grêmio com dois novos extremos descansados, o Renato e o Lambari, tem a boa jogada de penetração de velocidade. Quer dizer, tudo indefinido, um jogo emocionante. E vamos lá. E aí vem o Grêmio, vem com o Tita. Tocou para César. Marinho dá duro nele. Zico toca de lado. Robertinho tenta o lançamento no contra-ataque. A Baltazar já partiu para cima do Leandro. Gira bem, Leandro, à frente do Baltazar. Quando faz o lançamento para o Renato se atrapalha, mesmo assim domina. Ademar cortou com extrema facilidade. Só que enfeitou demais, perdeu. Voltou Renato. Vem o Paulo Roberto pela direita. Entra duro no lance. Ademar por baixo faz o corte. Bola favorece ao Grêmio no campo de ataque. Paulo Roberto tem pressa. China aparece. Lança na entrada da área. Aí a vantagem é do Marinho no corte. Bonamigo fica com ela. De Leon. Toca para a área, Leandro tira de peito, Adílio ajeita também no peito, bate para frente de qualquer maneira, recupera Leandro. Outra vez De Leon. Figueiredo recuperado, pede para voltar a campo e o juiz autoriza. Flamengo de novo com 11. Ademar sai na captura do Paulo Roberto, lá pela direita vem o cruzamento, Marinho faz o corte, Ademar bate de cabeça, o Grêmio vai insistir. China vai buscar a bola, deixa com o Renato, vai partir para cima do Ademar. Cruzamento sai muito forte, Raul olhou, todo mundo sobe, bola tocada para trás, ali 4 do Flamengo, ninguém do Grêmio. Então com calma a bola é recuada para Raul.
É, e o Raul pede calma ao time do Flamengo, experiente como ele é. Esta é a 8ª Taça Libertadores da América que ele disputa. Tem mais é que pedir calma mesmo, porque ele conhece tudo disso aí. Grêmio se ajeita no seu campo de defesa. Zambari. O apoio do Casimiro. Leandro faz boa partida, corta, recebe a falta do Casimiro. Zico não tem pressa. Flamengo vence por 1 a 0 aos 33 minutos deste segundo tempo. Leandro reclama que o Lambari está muito próximo à bola. Lançamento para Robertinho. Deixa com Adílio. Gira no meio para Andrade. Ademar partiu lá pela esquerda. O lançamento é dele. A posição é boa e ele vai. Tenta nova inversão de jogada e bate muito forte na bola. Aí o Grêmio com o Lambari. Recebe de volta. 11 minutos para o final do jogo. Em ponta esquerda do Grêmio, Leandro no combate. Volta para Bonamigo, correu muito o jogo todo. Ele e esse que está com a bola aí, o Tita. Paulo Roberto, Renato na sua, na posição de ponta direita. Encara o Ademar, tenta o cruzamento. Outro toque do Leandro. Lambari escorrega. Mesmo assim, acha o espaço, cruza bem. César sobe, toca de cabeça, Raul bate na bola e salva o Flamengo de novo. Meio escorregando, meio desequilibrado, meio sem jeito, o Raul tocou. Ele ia passando da bola, reparei. Com muita experiência, deu um tapinha, botou para escanteio. Vai Lambari para a cobrança. 7 jogadores do Grêmio na área. Marinho vem lá de trás. A bola batida, gol! De Leon! Número 6, pegou o rebote depois que a bola foi cortada no cruzamento. Repare aí, bola cortada, ele vem na perna esquerda, bate forte. Ainda tentaram tirar, Raul foi na bola, não achou nada, o Grêmio chega ao empate. 35 minutos no segundo tempo. Vamos ter aí 10 minutos de muita emoção no final deste jogo. Na bola que para mim ainda tocou no Leandro. É, eu falava há pouco que o Flamengo tinha perdido o melhor período para liquidar e definir o jogo. Já estava na base de tocar a bola, se preocupar com a defesa, até com razão, porque o time se desgastou e 1-0 era bem favorável. O Grêmio, com muita raça, com bom domínio do meio campo, é uma equipe que a essa altura já justifica o empate. E lá vem o Grêmio pro ataque de novo, debaixo da loucura da sua torcida. Renato, Ademar faz o corte parcial, o Andrade insiste, vem Ademar de novo. Aí o Andrade domina. Agora que o Flamengo tem que mostrar toda a sua experiência. Aí Andrade tentando a jogada, acaba ficando na marcação. Vem o Grêmio pro ataque, Paulo Roberto vem com tudo. E o impedimento marcado do César. E o técnico Paulo César Carpegiani vai mexer no time do Flamengo. Vai entrar Edson, ponta direita, número 16. Aí o Raul, tentando acalmar as coisas. 36:30, todo o Brasil o tempo todo na Globo. É tempo global. Vamos chegando aos 37, 1-1 no Estádio Olímpico em Porto Alegre. Baltazar para o Flamengo no primeiro tempo, De Leon para o Grêmio na segunda etapa. Flamengo com Zico, rola para Adílio, vai arriscar, bateu para o gol, bateu errado, é só tiro de meta para o Grêmio. A Copa do Mundo de 86 deverá ser realizada no Brasil? Quem você escolheria como novo técnico da seleção brasileira? Pesquisa Rede Globo Ibope. Resultados domingo no Fantástico. Torcida do Grêmio incentivando, quer o time à frente. Quer tentar a virada. Tita partiu. Saiu do Robertinho. Ainda Tita. Veio o Robertinho e insiste para cometer a falta. Na entrada de Edson, 16. Quem vai sair é Robertinho, número 7.
É, o Robertinho, visivelmente cansado, aliás, como também o Lico, o próprio Baltazar. E o Carpegiani tenta tornar o seu meio campo com mais marcação. Quem sabe a opção do contra-ataque também boa, porque o Edson é um jogador de velocidade. Aí a saída do Robertinho. Grêmio na cobrança, bola na área. Ademar tirando de lá. Insiste o Grêmio, Paulo Roberto, bola de Renato, que deu nova vida ao ataque do Grêmio. Aí o Ademar em cima dele, ainda o Renato. Os dois prensam a bola. O José de Assis Aragão marca o escanteio pela direita. Aí para a área, Leandro. Vai chegando aí o De Leon, autor do gol do empate. Todo o Grêmio na área de novo, bola cobrada. Raul não sai. Marcada a falta do De Leon, empurrando o Baltazar, que estava na sua marcação. 38:40. Começa bonita a Libertadores da América em 1983. E estranhamente a torcida do Grêmio começa a abandonar o Estádio Olímpico. Estranhamente. Realmente estranho, porque o Grêmio chegou a empate aos 35 depois de lutar 80 minutos por um gol. Vai ser o pessoal do Inter que vem para secar, né? Olha o Flamengo na tentativa de contra-ataque. Zico tenta pelo meio. Insiste Edson. O jogo está paralisado na marcação da falta de Zico. Vai tentar de novo o Grêmio. Baltazar dá combate pelo meio. Adílio ficou também no meio do caminho. Figueiredo sai na cobertura, empurrado. E o Arnaldo marca certinho a falta do César em cima do Figueiredo. Partida realmente muito bonita e até valorizada agora no final. Vocês veem aí o público pela perspectiva de uma reação na base da garra, até de uma virada do time do Grêmio. E o Flamengo também, com seus valores individuais, a qualquer momento pode um jogador como o Zico ou como o Adílio decidir a parada aí. Um jogo belíssimo. Tentativa era do Zico, ele não achou. Vem o Grêmio de novo com o Renato na velocidade pela direita. Sai da falta, insiste Renato, puxa para o pé direito, tenta o espaço, bate cruzado, Figueiredo tira de qualquer maneira da área, o Flamengo sai do sufoco. 40 minutos, você vê aí lateral lá pela direita. Aí o Grêmio apertando. O Flamengo recupera com Adílio, toca curtinho, faz valer sua experiência, Zico ia saindo, recebe a falta, vem cartão. Cartão amarelo para o China pela falta no Zico. Aí o torcedor do Grêmio festejando o empate até agora, 5 minutos depois da marcação do gol. Aí tentar crescer de novo no ataque Flamengo. Tá o Edson lá pela esquerda. Saiu com bola e tudo pela linha de lado. Leandro ajeita no peito. Deixou com China. Tita foi buscar jogo. Lançamento para Renato, muito utilizado depois que entrou. Ademar veio por baixo, veio na boa, na bola. Lançamento para Zico. Ele parte, nova falta em cima do Zico. Outra vez o China. Essa altura, fim de jogo, 41. Quem é que vai deixar o Zico partir com a bola dominada ali? O China foi nas pernas do Zico. Adílio recebe, Baltazar pede. Bola para ele. Devolução com Adílio. Tenta a finta. Consegue. Edson pela esquerda. Recebe o passe. Rola de novo para Adílio. Flamengo chega no toque. Bola com Andrade. Tem Leandro mais atrás. Abertura Lico na ponta direita. Vai cercando a área o time do Flamengo. Lico no cruzamento. A bola espirra. A tentativa de Baltazar. Bate prensado em cima de De Leon. Vem o Grêmio de novo. Em novo contra-ataque. Tita e Lambari. Leandro fica à distância. Vamos chegando a 42 no segundo tempo. Bola de Tita. Renato. Ademar vai tentar tomar-lhe a frente. Bate na bola. Joga bem. O Ademar fica com ela. 42 minutos no segundo tempo. 1-1 no Estádio Olímpico em Porto Alegre. Baltazar partiu com saúde em cima do Leandro e cometeu a falta. Cobrança para o Grêmio, que vem de novo para o ataque. Lambari, que já está pelo meio. Rola para Tita. Devolução a Lambari. Comeu sem saber o que fazer, rolou para o Renato na fogueira. Ele sai esperto do Ademar. Tocou para Lambari. Vem Adílio, recupera. Deixa com o Marinho. Aí o Flamengo joga. Zico aparece para receber.
Andrade prende a bola, gasta o tempo, Marinho partiu pela esquerda. Edson. Zico aparece para receber, tem espaço. Edson continua, Zico foge, vai tentar chamar a falta, insistiu, tocou na frente, o corte final de Paulo Roberto. Agora é a vez do Grêmio. Lico vai brigar pela bola, De Leon bateu de qualquer maneira e serviu Lambari. Aí o capitão e autor do gol do Grêmio, De Leon. Tira, César. Marinho é quem marca. Renato está livre pela direita, o lançamento é com ele. Armou o cruzamento, fez bem a finta. Mediu, tocou para trás, bola girada, girada para fora. 43 e 30, 1 a 1, todo o Brasil, o tempo todo na Globo, é tempo global. Um minuto e 20 para o final, Márcio Guedes. É um jogo tão bom que a gente pode esperar um gol a qualquer momento aí, mas para mim o empate cai muito bem, é um prêmio ao domínio territorial durante boa parte do jogo da equipe do Grêmio, o final aí também, as alterações até que acabaram dando certo, e o Flamengo pela malícia, pela experiência, pelos valores individuais, pelos ótimos momentos de contra-ataque. Então 1 a 1 é um bom resultado para o jogo, mas um mau resultado se continuar para o Grêmio, porque perde um ponto em casa. Aí o Flamengo prende a bola no ataque. 44 e 20. Indecisão do time do Flamengo possibilitou um contra-ataque do Grêmio. Paulo Roberto parte com muita vontade pela direita. Só tem o César no cruzamento. Bateu fechado. Raul sai do gol, fica com ela. O Grêmio volta a jogar dias 22 e 25 contra o Blooming e contra o Bolívar, respectivamente, lá em La Paz. E o Flamengo joga em abril 5 e 8 contra o Blooming e contra o Bolívar, também em La Paz. Zico domina. Adílio tenta sair pelo meio. Quando era marcado, recebe a falta, De Leon reclama. Vamos chegar a 45. Vamos ver se o Arnaldo vai dar descontos ou se termina o jogo em cima da pinta. 45. Arnaldo pede a bola, vai acabar. Aí está. Arnaldo, César Coelho, apita o final da partida. Um grande jogo você acompanhou pela Rede Globo. Um para o Flamengo, um para o Grêmio. Baltazar, Flamengo, De Leon para o Grêmio. Como disse o Márcio, um resultado justo, mas melhor para o Flamengo, que arranca com um empate fora nessa Libertadores 1983. Final de jogo, 1 a 1. Grêmio e Flamengo em Porto Alegre. Todo o Brasil, o tempo todo na Globo. É tempo global.